Esse é o Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz. Eu estou fazendo um vídeo aí, mostrando as características de configuração desse modelo aí, o geladão, o ônibus com ar-condicionado aqui em Maceió. E eu quero dizer que esse ônibus tem vários itens de série embarcado aí, ó, sua tecnologia, né? Como o sistema EIS, Engine Idle Shut Down, né? E tem o desligamento automático do motor em tempo ocioso, né? Ou quando o veículo está parado aí, sem o motorista estar dirigindo, né? Dual Brake, né? Para quem não conhece, né? É o sistema de freio de portas, né? Ou seja, ele só abre a porta com o veículo parado e só se movimenta, né? Só se desloca com as portas fechadas. Compartilhem o vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal e vamos para o vídeo.
Esse é o Marco Polo Torino. Hoje eu estou fazendo um vídeo aqui desse ônibus Marco Polo Torino com mecânica Mercedes-Benz, né? Chassis, mecânica Mercedes-Benz, UOF 1721, né? /59. /59 é referente à distância do entre-eixo desses ônibus aí, ó. Dali do eixo dianteiro até o eixo traseiro são 5,95 metros de distância. 17 é a Mercedes-Benz acrescenta 3 zeros para formar 17 mil quilos de peso bruto total. E o 21 é referente a cavalos vapor, né? Mas na verdade esse ônibus apenas tem 208 cavalos vapor. São 153 quilowatts força, né, a 208 cavalos, a 2300 RPM. É um motor OM, né, o OM 924 LA, motor diesel, 900 é a série de designação do fabricante, e o LA, o 4 no final, na verdade, significa que o veículo tem 4 cilindros vertical em linha, dotado de turbo compressor e pós-resfriador de ar de admissão, o turbo cooler ou intercooler, né? As duas letrinhas, o L e o A no final da configuração aí, o M924LA. Esse ônibus aqui é uma configuração de veículo piso alto 4x2. Quando eu falo que é um veículo 4x2 é porque ele tem 4 pontos de apoio no solo, 6 pneus. A tração fica na parte traseira do veículo, né, do ônibus aí nesse caso. Piso Teraflex, ar condicionado, entrada USB aí, né, para os passageiros recarregar seu celular durante a viagem. Esse ônibus aqui ele entrega para o motorista aí, ó, 780 Nm de torque, né, ou seja, são 79,5 metro-quilograma força, né, com uma potência de 208 cavalos. Ele tem piso rebitado, aliás, desculpe, chassis rebitado, né, com escada, com sistema de suspensão de molas semi-elípticas, né, que elas são feixes de mola, né, tanto na dianteira como na traseira. Também tem amortecedores telescópicos de dupla ação nas rodas dianteira e traseira, né, nos eixos, com barras estabilizadoras de série. Marco Polo Torino Euro 5. Quando eu falo Marco Polo Torino Euro 5, eu estou falando que esse ônibus ele está dentro das exigências aí de emissões, né? O Euro 5, que equivale aqui no Brasil ao Proconv P7. Programa de controle de poluição do ar por veículos automotores em sua fase P7. P7 indica que a legislação fiscaliza os veículos com motores diesel, né, desde janeiro de 2012, com peso bruto total acima de 3.500 kg. Capacidade, né? Compartilhem o vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. Grande abraço aí a todos os seguidores do canal, os que estão chegando agora, os inscritos, não inscritos. Um grande abraço aí para o meu amigo Márcio aqui, o Márcio Almeida, né, que trabalha fixo com essa máquina aí, ó, que eu estou filmando aí, o 2222. Sei que ele vai assistir o vídeo aí. Compartilha lá, deixa o seu like, deixa seus comentários. E toda a descrição do vídeo eu vou deixar lá no vídeo, no canal. Acessem lá a descrição do vídeo que eu vou deixar toda a configuração desse modelo aí, ó, que é o Geladão aqui em Maceió, Alagoas. Conjunto Rosane Colo de Melo, terminal do ônibus. Obrigado a todos e que Deus nos abençoe.